Boa noite, rapaziada do YouTuber. Eu estou aqui para fazer mais um vídeo para mostrar para vocês como ficou o som do meu Gol G6 que eu montei essa semana. Montei todo zero, novinho. Minha 9 da Pine, grave de 1400 da Pine também. Aí eu coloquei um detalhe no som dele, coloquei umas luz de LED para modo de ficar aí e dar um close no som. Saca só. Tem meu golzinho G6, ó. Roda aro 15 original. Gol Rally G6. Eu coloquei no carpete aqui, ó, as lâmpadas de LED. Aí tem o banco dele de couro sintético. O banco de couro. Olha só, top. Aí o farol eu coloquei embaixo, eu coloquei uma lâmpada de LED e em cima eu coloquei esse farol aí, esse farolete chamado farolete de LED, de fita de LED. Tá aí igualzinho aí, ó. Olha só como ficou top, galera. Olha o somzinho aí, ó. Mano, já falei, eu não vou falar palavrão, não canto falando palavrão, tá ligado? Que não, pô, tu faz a música, os caras vai fazer o clipe, é pi, toda hora, pi pra tudo que é lado. Não faz sentido nenhum. Olha que top. Não, mas aí tu gosta, nada a ver, aí tu gosta. Aí tu faz o som, a história, os caras ficam metendo pi, aí tu gosta. Pode estar. Aí, qual foi esse cara aí? Eu vou sempre ver a bateria. Não precisa não, pai, a gente canta, a gente produz, é isso mesmo. Tranquila. Eita na minha maluca. Rebole câmera lenta. Chama as amigas que brisa no chão, ela fica no colo, ela senta, faz. Homem novinho. Faz. Mas primeiro vamos chamar todas elas. Vai, menina. Baile de favela, fluxo de rua. Baile de favela, fluxo de rua. Vai. Bum, bum, du. Aí tu quer aquecimento, né? Tu quer aquecimento pra rebolar esse bumbum, né? Pode ficar tranquila que o Jerry Smith vai mandar pra você, tá bom? Vamos assim, ó. Vai no chão, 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 chão, chão. Vai no chão, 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 vai no chão. Vai no chão, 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 vai no chão. Vem chacoalhando, vem chacoalhando, vem chacoalhando. Aviso importante, se o seu som não for muito bom, é melhor nem continuar escutando essa. Vem chacoalhando, vem chacoalhando, vem chacoalhando, vem chacoalhando. Deixa eu dar uma conferida na sua bunda, dá uma sentadinha. Galera, vamos desligar aqui, né? Pra acordar os vizinhos. Já é meia-noite já. Falou. Quem quiser se inscrever no meu canal, vou estar aí sempre postando um vídeo aí de cada detalhe desse som, que eu pretendo futuramente aumentar ele cada vez mais. Falou, um abraço.